Olá, visitante do canal Super Que Delícia! Mais uma vez, é um prazer ter você conosco. Olha, eu vou te ensinar hoje a fazer uma espetacular farofa com pimenta biquinho. Olha, é uma maravilha! Você vai adorar! Mas sem muita conversa, vamos logo para os detalhes e os ingredientes desta espetacular farofa espetacular. Farofa espetacular com pimenta biquinho. Ingredientes: 150 gramas de farinha de mandioca amarela, uma lata de milho de 195 gramas, uma cebola média picada, um tablete de caldo de carne, 4 colheres de sopa de óleo, 3 colheres de sopa de pimenta biquinho ou 65 gramas. Pimenta do reino, sal e cheiro verde a gosto. Segundo nossos critérios, esta farofa é de custo baixo. O custo varia de região para região. Tempo médio de preparo, 20 minutos. Rendimento, 4 pessoas. Este é um acompanhamento de prato principal. Pois muito bem, estamos aqui com os ingredientes da nossa farofa espetacular. A farofa com pimenta biquinho. Olha, você vai adorar. Tá bom? Vamos lá, vamos falar aqui dos ingredientes. Então nós temos aqui, ó, farinha de mandioca amarela. Eu estou usando farinha de mandioca amarela. Nós temos aqui cebola, milho, pimenta biquinho, pimenta do reino, um tablete de caldo de carne, cheiro verde, o óleo e o sal. E com isso nós vamos fazer uma farofa espetacular. Bom, agora então nós vamos para a panela fazer essa farofa, que é muito simples, muito rápida e extremamente deliciosa. Muito bem, estamos aqui então já com a nossa panela no fogão para fazermos então essa farofa espetacular. Eu vou ligar o fogo alto, tá bom? E logo em seguida a gente vai diminuir. Vou colocar o óleo. E as cebolas. O tablete de caldo de carne. Você vai deixar a cebola dar aquela douradinha tradicional. Pimenta do reino. Bem, agora nós vamos baixar o fogo. O milho.
a farinha de trigo amarela. Essa farofa, como diz o nome, é espetacular, maravilhosa. Você mantém em fogo baixo. As pimentas, biquinho. A pimenta biquinho é espetacular, porque ela não é ardida, né? E tem um sabor fantástico. Ela dá um sabor espetacular a essa farofa. Você continua em fogo baixo. O cheiro verde. E finalmente, sal a gosto. Você coloca o sal aí a seu gosto, ok? Não coloque muito sal porque essa farofa já é muito bem temperada, tá? Olha aí. Prontinha. Muito rápida. Não é não? Olha aí. Que maravilha. Eu vou desligar o fogo e está pronta para servir. Eu vou agora, né, experimentar essa deliciosa farofa espetacular. Muito bem, olha que espetáculo, que maravilha de farofa. De fato, é uma farofa espetacular. Bom, e eu agora eu vou provar. Você vai me dar licença. Deixa eu chegar essa panelinha para cá, assim, ó, né? E esse pratinho para cá, assim, tá bom? E eu vou provar agora, tá bom? Olha a pimenta biquinho aqui, ó. Eu vou pegar uma pimenta biquinho. Como eu falei para você, ela não é ardida. É espetacular. Se você ainda não comeu, vai adorar, tá bom? E você vai ficar catando as pimentas biquinho, né, nesta farofa. Bom, eu vou provar. Dá licença. Que delícia, sensacional, de fato, espetacular. Olha, se você gostou dessa receita, você clica no botão eu gostei, tá bom? Deixa um comentário e se porventura ainda não está inscrito no nosso canal, inscreva-se agora. Você clica no botão vermelho inscrever-se e imediatamente você habilita o sininho e marca todas, para você receber todas as informações, bem como as notificações de novos vídeos e receitas do nosso canal. Muito obrigado pela sua companhia. Foi muito bom estar mais uma vez com você. E nós nos reencontramos no próximo vídeo. Tchau, tchau!